Hello, good morning or good afternoon, babies. My name is Tatiana. I am an English teacher. We are starting English class. Hello, how are you? Quanto tempo, né, guys? Sem aula aí online, que a gente estava na semana de avaliação e mais uma semana iniciando. Bom, essa semana a gente vai fazer o seguinte. Como é uma semana de review e atualização do livro, né? Nós iremos fazer uma aula basicamente com uma revisão e atualização de livro, certo? Então vai ser basicamente isso, a nossa English Class, ok? Então essa semana, essa aula de hoje vai ser isso, vai ser revisão, atualização do livro, principalmente quem comprou o livro agora, que está recente, ou que recebeu o livro recentemente, também é uma oportunidade de você atualizar o seu livro. Onde você vai deixar ok as páginas que você não assistiu a videoaula ou que de alguma forma perdeu a aula, né? E também tirar as possíveis dúvidas, né, que você tem sobre algum assunto. E assim a gente dá início para poder iniciar o segundo bimestre, a gente todo ok com o primeiro bimestre. Ok? O segundo bimestre ele vai iniciar, claro que ele vai iniciar, mas primeiro nós temos que deixar o livro do primeiro bimestre todo ok. E você também, você tem que estar ok também para partir para o segundo bimestre, é uma segunda etapa, né? Primeira etapa ela já tem que ficar concluída completamente 100%. Então eu tenho certeza que você vai deixar o seu livro ok, certo? E aí depois eu vou começar a dar aula, a gente vai revisar, vai conversar um pouco. E também eu quero muito fazer um challenge no final, então presta bastante atenção. A gente vai iniciar aí a aula, vou dar uma explicação sobre os assuntos que a gente já estudou, também atualização do livro, mas também tem challenge, isso mesmo, tem challenge. No final da aula eu vou passar um challenge e estejam preparados, ok? Ready? Let's go? Yeah, let's go! Hello, babies, again. Let's start our English class. Are you ready? Yes, let's go. Lembrando que essa semana é uma semana de preparação, então é uma semana de revisão, onde nós iremos revisar os assuntos do primeiro bimestre, sim, claro. Onde, principalmente, essa aula é para ajudar você a atualizar seu livro. Então, se você que já está participando da aula presencial, que deixou o livro em alguns momentos em branco e não conseguiu acompanhar, esse é o momento para você atualizar o livro. Então esse é o momento para atualização de livro. Então o livro do primeiro bimestre tem que estar todo ok, porque essa aula é justamente para isso, para te ajudar a atualizar o livro e também tirar possíveis dúvidas sobre algum assunto que você não entendeu, que a gente ficou assim com algumas possíveis dúvidas ainda de como montar, de como fazer e as atividades também, ok? Ready? Let's go! Let's start! Vamos iniciar! Então, lembrando que o nome dessa unidade ainda é Happy Birthday, porque, né? Eu já queria falar because, porque nós iremos partir para o segundo bimestre, mas calma! O nome do primeiro bimestre ainda é Happy Birthday, depois a gente vai passar para o segundo bimestre, que aí já vai ser uma outra coisa. Teacher Tatiana, yes, e o assunto é review. As páginas eu não coloquei porque são páginas que nós já fizemos, mas eu vou ir falando com você, eu vou falando junto, que é pra gente ir relembrando, ok? Então lembrando que o nosso livro é esse English Book, ok? Esse rosinha, se você que tá em casa já tem o livro, ótimo. Esse aqui é o nosso English Book de atualização, ok? Então vamos lá. Bom, o primeiro assunto sempre eu vou trazer, né, que é sobre os gifts, os presentes que nós, na verdade, já até fizemos a avaliação de inglês e eles estiveram lá presentes, certo? Os nossos gifts. Eu coloquei eles novamente porque, assim, review tem que ter esses gifts porque eles fizeram parte do primeiro bimestre e estavam na nossa avaliação. Então é um momento pra gente relembrar, ok? Let's go, guys! Repeat! Everybody read, let's read. Skateboard, cap, book, plan, puzzle, backpack, t-shirt, watch.
Again, let's go. Skateboard, cap, book, plan, puzzle, backpack, t-shirt, watch. Agora a gente vai fazer o seguinte, a gente já releu, né, que a gente já havia feito a leitura, relembramos aqui a pronúncia, principalmente desses gifts, nós iremos partir para o English Book. Então vamos pegar o nosso English Book e vamos verificar em qual foi essa página que fizemos essa atividade que tem os gifts. Bom, você vai abrir o livro, a primeira unidade está assim, Happy Birthday. Aqui no caso não precisa responder, mas nós respondemos no livro mesmo sobre essas perguntinhas, certo? Na página seguinte, ele traz assim, ó, number one. Aqui, how old are you? Draw the candles. How old are you? Teve até uma questão na nossa avaliação muito parecida com essa do livro. Então, how old are you? Quantos anos você tem? Você tinha que desenhar um cake, um bolo, né? E nesse cake você iria desenhar as velas de acordo com a tua idade. Se, por exemplo, você tem 9, você ia desenhar 9 candles, certo? 9 velas. Mas você não tinha que fazer só sobre o seu bolo, você tinha que fazer sobre um amigo também. Então essa parte de cima era sobre você, bolo com a sua vela, né? E embaixo sobre o seu amigo, um bolo, as velas de acordo com a idade do seu amigo. Então essa atividade também é importante atualizar. How old are you? Quantos anos você tem? How old are you, babies? Yeah, perfect. Então essa atividade a gente já fez também, eu só tô relembrando. E principalmente é o momento para atualização. Se você não fez, esse é o momento para fazer. Desenha o bolo nos dois. Aqui em cima você vai botar a sua idade e embaixo a idade do seu amigo, tá? Não precisa botar nome, mas se quiser pode colocar, não tem problema. Onde você vai botar mesmo é a idade do seu amigo, do seu best friend, ok? Bom, essa página também a gente já fez, já tá ok. E aí sim virava para a página 7, que é onde nós temos sobre esses gifts. Ele faz assim, ó, what is it? Look at the toys and complete. Observe os brinquedos e complete. Bom, o que é isso? What is it? Ele pergunta, what is it? O que é isso? É o momento onde ele vai perguntar, né, e nós temos que responder. It's a... Nós já temos o it's a, mas falta completar com o nome desses gifts. Então aqui embaixo nós temos as opções dos brinquedos aí, certo? Onde você vai botar... Onde você vai botar os nomes aí, ok? Então a gente tem assim, né? Nós temos um skate, nós temos um boné, um livro. Todos eles têm aí, só que não tem nome. Então você vai observar o seguinte, uma tip, eu vou dar uma dica. O livro, ele vai dar os nomes não aleatoriamente a posição. Ele tá numa posição que vai te ajudar muito. Por exemplo, nós temos aqui o skateboard, o primeiro nome. Skateboard, depois vem cap, book, plan, puzzle, backpack, t-shirt, watch. Skateboard, você já põe logo o nome do skate. Isso, skateboard. Depois você vai pegar o cap, que é o segundo nome. Já coloca do lado, cap. Book, e assim vai, plan, puzzle, backpack, ele tá numa ordem, então você, se você tá com dúvida qual é o presente, é só ir seguindo a ordem dos nomes, que ele tá te ajudando. O livro ele não colocou numa posição bem trocada, né, ele tá te ajudando na verdade, é só observar, colocar os nomes e vai seguindo a ordem, ok? Essa é uma página bem simples, na verdade, ela, nós já havíamos feito, mas é como eu tô explicando os exercícios em si, que é para te ajudar a atualizar o livro, ok? Bom, essa parte tá ok, a gente já finalizou, já concluiu, e eu tenho certeza que você já conseguiu aí atualizar. Se não, você pode pausar aqui o nosso vídeo e depois volta para assistir, ok? Vamos lá dar continuidade. Bom, nós temos também review sobre Days of the Week. Days of the Week. Por que Days of the Week, teacher? Porque o livro ele trouxe Days of the Week. Mas antes de ir para o Days of the Week, nós temos também a página 8, que é onde ele tem um convite para fazer, onde ele trouxe assim o seguinte. A página 8 é assim, read and create. Leia e crie um convite de aniversário. Você vai ler que tem um aniversário, oh my gosh, o convite da Silvia, né? E ela vai convidar uns coleguinhas, então tá bem assim, ó. It's a party.
When? Sunday. Where? Sylvia's house. Hope you can come. Bom, o que, que significa tudo isso, teacher? It's a party. É uma festa, né? When? Domingo. Sunday. Where? Sylvia's house. Na casa da Sylvia. E ela colocou uma frasezinha bem simples. Espero que você venha. Porque é um convite, né? Então, ela tá fazendo aí um convite pros seus amigos. Bom, você vai criar um convite muito parecido com o dela. Só que, no lugar do when, você que vai escolher um dia aí da semana. Por exemplo, nós temos aqui no slide, já dá para seguir qualquer outro dia, né? Então, when significa quando. Então, você vai fazer seu convite. No when, você vai mudar o dia, certo? Where, vou colocar aqui, where, significa onde. Aí, você vai escolher um local para ser o teu aniversário, ok? Pode ser os mesmos dia da semana, o mesmo local também, só que, claro, você vai mudar o nome, né? Você não vai colocar Silvia, você vai botar seu nome, apóstrofo S, que é você é dono, né, do local, se for na sua casa, house, você coloca esse Szinho no seu nome, ok? E faz muito parecido com o convite da Silvia, para não fazer tanta mudança. Mas é claro, você tem que botar o when, quando e where, onde vai ser. Ok? Bom, aí a página 9, finalmente ele introduz o quê? Days of the week, dias da semana. Que é onde ele pede para você completar a tabela, né? Onde tem uma tabela. E lá tá faltando Monday e Friday. Monday, lembrando que é segunda, e Friday, que é sexta-feira. No slide que eu trouxe, Days of the Week, ele já tem os dias da semana todos completos. Days of the Week. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Esses são os dias da semana. Bom, o livro ele já trouxe esses dias, né? Mas somente não tem o Monday e o Friday. E eu peguei alguns livros que estava incompleto, né? Teve aluno que não completou, mas você tem que completar, tá, guys? Coloque aí o nome, Monday, o primeiro, e depois Friday, que no livro ele tá sem o Monday, então você vai colocar Monday e Friday, esses dois que eu marquei, ok? Bom, e aí você vai seguir a ordem, né, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Vamos ler? Let's go. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, again. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Yes. Bom, eu trouxe aqui também um song sobre o Days of the Week, né? É uma musiquinha que a gente já escutou na sala de aula e também aqui na videoaula também eu já coloquei Days of the Week. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ok, vou colocar aqui. Monster Mad presents Addition Below 10. Okay, class. Just a moment. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, the days of the week. Nesse song, ele começa com Monday, então ele começa na segunda-feira, certo? Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Great job. Now let's sing it quietly. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Bye.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, the days of the week. Agora bem rápido. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, the days of the week. Monday. The days of the week. The days of the week. Very good, guys. Oops, sorry. Bom, como vocês viram aí, o nosso song, ele tem aí os dias da semana. Fica bem bacana pra gente internalizar, né, o song e a pronúncia de cada dia. Bom, essa atividade, como eu disse, nós temos que completar com esses dois dias a mais que tava faltando. E agora você vai fazer o seguinte, você vai desenhar nessa tabelinha. O que que você faz no... Sorry, deixa só ajeitar aqui. O que que você faz no domingo, na segunda, na terça, na quarta, na quinta, sexta e sábado? Você vai desenhar, somente isso, só vai desenhar. O que que você faz nesses dias, tá, guys? Não precisa escrever, é só pra desenhar, ok? Essa é uma atividade que vocês vão fazer agora. Quem não fez? Quem fez? Perfect. Se você não fez, essa é uma oportunidade de atualização do livro, ok? Let's go! Bom, a gente vai fazer o seguinte, quem já atualizou o livro nessa parte, ok, a gente vai dar continuidade, tá? Então, por exemplo, a gente já fez a página 9, então vamos partir para a página seguinte, que é a page 13. Mas antes de chegar na 13, tem a page 10, page 9 já tá ok, página 10, page 10, read and match. Leia os balões de pensamento e liga os personagens aos presentes que cada um deseja dar a Silvia em seu aniversário. Bom, você vai fazer o seguinte, você tá vendo que tem o Jack, Lucy, Kate, Sarah e Alan, cada um tá pensando numa coisa que vai dar pra Silvia. Então, por exemplo, o Jack, a cap. Então você vai ligar ele até lá no cap, ok? Ó, Lucy... A t-shirt, vou ligar aqui ela até ela na t-shirt. E assim, todos têm que estar ligados a algum presente, certo? Essa também é uma atividade que nós já fizemos, mas quem não fez, essa é uma oportunidade para atualizar também, ok? Ok, vamos lá, vamos continuar. Então, a gente já fez aqui, então, a nossa atividade da página 10. Vamos para a página 11. Página 11 também temos uma atividade que é assim. Find the presents and circle the words. Encontre os presentes escondidos na cena e circule o nome deles. É bem simples. Nós temos aqui os nomes dos presentes. Você vai observar aqui na imagem onde eles estão. Não tem todos, mas você vai circular os que tem na imagem. Por exemplo, eu tenho uma boneca. Boneca em inglês é doll. Eu vou lá e circulo doll. Puzzle. Temos puzzle. Você tem que olhar bem. Viu puzzle? Circula o nome puzzle. Teddy bear. Lembrando que é ursinho de pelúcia, o teddy bear. Olha. Viu que tem teddy bear? Circula o teddy bear. Vamos procurar também robots. Tem um robot? Tem. Circula o nome robot. Plan, vê se tem plan, tem, circula plan. Você só vai circular os nomes dos brinquedos que estão presentes na imagem, tá? Essa é uma atividade também que já fizemos. Partindo, vamos para a página 12,
Can you name it? Você sabe o nome disso? Escreva e confirme com o professor. Essa é uma atividade de revisão também. É onde ele vai fazer aquela coisa, né, de relembrar o nome dos brinquedos. Então tem um skateboard, book, puzzle, cap and watch. Você tem que escrever os nomes desses toys aqui, tá? Escrevendo, verifica se você colocou a escrita correta, certo? O nome dos presentes corretamente. Então sempre tem que estar verificando para ver se você conseguiu colocar o nome correto, ok? Bom, essa atividade também já fizemos, a page 12. E aí chega a page 13. Lembrando que a page 13 é sobre as colors, onde ele faz uma revisão sobre colors. Ok? Então vamos relembrar as colors. Vamos lá. Pega o seu livro, seu English Book. Vamos lá relembrar. Bom, guys, se tiver muito rápido o vídeo, vocês podem pausar, tá? Principalmente quem está fazendo as atividades aí de atualização. Então vamos lá. Bom, a page 13 ele traz as colors. Vamos relembrar as colors: blue, yellow, red, green, black, white, pink, purple, orange, gray and brown. Ok? What color is it? It's gray. Bom, nós temos uma conversa entre Silvia e Sarah. Silvia perguntou assim: What color is it? Perguntou qual é a cor do peixe, né? E a Sarah respondeu: It's gray. Bom, então se é gray, eu vou ter que colorir esse fish da color gray. Então pega o pencil, seu lápis de cor dessa color gray, e você vai pintar esse fish de cinza. Ok? Let's go. Bom, quem já fez, ok. A gente só tá esperando aqui os coleguinhas que estão atualizando o livro, tá? A gente está atualizando, então paciência nessa hora, calma também, porque a gente tem que esperar os coleguinhas atualizarem também. Bom, essa parte também era só para colorir mesmo o feixe da color gray. Relembramos aí as colors, certo? E aí nós temos mais atividades do livro, tá? Não se desespere ainda, calma, que nós temos ainda atividade para fazer. Vamos lá. Bom, se você já terminou page 13, vamos para page 14, onde ele trabalha as colors também. É o seguinte, page 14, questão 2, faz assim: Color and write. Pinte os animais com as cores indicadas nos postes de tinta e depois reescreva as frases abaixo nos balões da fala. Bom, a gente tem o seguinte: a dica é que tá no potinho, bem no cantinho, as cores dos animais. Você tem que olhar bem e pintar. Mas temos algumas frases. Por exemplo, eu tenho aqui um pato e em cima eu tenho as opções de frase. Pato em inglês é duck. Então eu tenho que olhar onde está a frase do duck. Encontrei essa frase aqui. Essa frase eu vou escrever bem em cima. A pink duck eu escrevo aqui e pinto o pato de rosa. Do lado eu tenho uma vaca, então é call. E eu tenho a frase dela aqui em cima, a brown cow. Eu vou lá e escrevo a brown cow e pinto ela de marrom. Aqui embaixo eu tenho um dog. E a frase do dog é o seguinte: black and white dog. Então são duas colors, black and white, preto e branco. Bom, branco a gente não pinta, então deixa em branco, né, uma partezinha dele e pinta o resto de black. Escreve a frase. E a última frase é grave rabbit. Escrevi. Pinto o rabbit da color gray, que é cinza, ok? Cada um tem aí a tip, tem a dica das colors. É só prestar atenção na hora de completar com as frases, ok? Bom, bastante cuidado na hora de colocar as frases no local correto. Pink duck, brown cow, black and white dog, gray rabbit, ok? Depois dessa parte, nós iremos para a página seguinte, que é a page 15. Page 15.
Hoje nós iremos fazer o seguinte. Na page Fifitinha é o seguinte. Nós temos uma mistura de colors, cores secundárias. Ele faz assim, a questão 3. Write the colors. Escreva os nomes das cores secundárias. Então, vamos lá. Yellow com blue dá o quê, guys? Green, very good. Então, escreva lá na linha. Green. Red com yellow dá o quê, guys? Orange, very good. Orange. Blue com red dá o quê? Purple, good, very good. Purple. Então, resultou nessas três colors. Green, orange e purple. E lá embaixo eu tenho o seguinte. Draw and color. A green t-shirt e a purple cap. Você tem que desenhar uma camisa verde. E depois um boné roxo, ok? Esse daí foi a atividade da página 15. Continuando na página 16. Página 16 também trabalha as colors. Bom, essa atividade da página 16 teve muita gente que se confundiu, né? Não conseguiu fazer. Porque, na verdade, ele faz essa mistura de colors. Então, a gente tem aqui o seguinte. É como se fosse uma batalha naval. Red com red dá red. Eu vou lá e pinto esse cat de red. Red com yellow dá orange. Pinta ele de orange. Red com blue dá purple. E aqui embaixo já vai mudar a cor. Então, eu tenho que sempre olhar na direção deles, né? Por exemplo, na direção do feixe, eu tenho yellow com red, dá o quê? Orange. Yellow com yellow, dá yellow. Yellow com blue, dá green. Então, sempre tem que olhar um na direção dos animais para poder colorir e dar certa atividade, ok? Essa também é uma atividade que nós já fizemos. Mas, se você não fez, é uma oportunidade também de atualização. Bom, essa página 16 também... já tá ok. Se você ainda não fez, pode pausar o vídeo e depois você volta a assistir a explicação de outras atividades. Vamos para a página 17, onde ele inicia o assunto novo, que é sobre numbers. Bom, a gente tem os números aí do 0 ao 15, onde a gente vai fazer a contagem do 0 ao 15, ok? Então vamos lá. Eu tenho aqui do 0 até o 15, a gente vai fazer a contagem. Então vamos lá. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Very good, 15. Então, eu tenho o do 0 ao 15, mas no livro ele trabalhou somente do 0 ao 10. Na verdade, nem 0, ele trabalhou somente do 1 ao 10. Mas a gente trouxe aqui no livro, no slide do 0 ao 15, que é para vocês ficarem atentos. Essa é uma atividade bem simples. Você só tinha que escrever os números por extenso, né? Do, até o 10. E aqui embaixo você vai marcar sim ou não. Um X. Exemplo. Number 5 is a dog. Number 5 is a dog. Yes. Marco X no yes. Number 8 is a bird. No. Marco X no no. Number 3 is a duck. Number 3, no. Number 9 is a cat. 9, yes. Number 8 is a fish. Yes. Bom, é somente isso que você tinha que fazer nessa atividade. É uma atividade bem simples também, guys. Bom, finalizamos aqui essa página também. Vamos para a página 18. Read and number, leia as frases e escreva o número correspondente a cada peixe. Tem que ler e você vai numerar de acordo com as dicas aqui do peixe, né? Por exemplo, green and gray fish. Green and gray fish, number 5. Então, eu coloco o número 5 aqui dentro. E assim vai até chegar a última opção. Essa é a página 18. Página 19, vamos lá. Rinse and color the birds. Esses daqui... é o listen. Bom, eu falei quantos eram os pássaros que tinha que pintar. Aí na outra aula eu liberei para você colorir, certo? Por exemplo, eu vou falar quais são os pássaros que você tem que pintar. Se você ainda não pintou, ok. Se você já coloriu, ok também. Não tem problema. Mas vamos lá. É assim, ó. Four green birds. Four green birds. Então eu teria que pintar 4 pássaros verdes. Depois, one black and white bird. Oh, sorry. One black and yellow bird.
black and yellow. Então tinha que ser um preto e amarelo. Depois ele falou assim: two, white and blue. White and blue. Dois, nas colors branco e azul. Depois ele pediu o seguinte: three, orange birds. Três pássaros laranjas. Então foram essas colors que ele falou. Mas teve uma aula que eu liberei pra você colorir da forma que desse, ok? Isso daí também a gente já pintou, já deixou ok. E aí vem a página 20 também, que era só pra contar quantos animaizinhos tinha ali na tabelinha lá em cima, certo? E a 21, que é a nossa última atividade, que é o seguinte: do the math and draw. Tinha que fazer a matemática, né? Esse daqui é muito legal, porque ele mistura matemática com inglês. Então era assim: two fish plus four fish. Dois peixes mais quatro peixes são quantos? Six. Então eu tenho que desenhar seis peixes dentro, na letra A, certo? Na letra B ele faz assim: five birds plus four birds. Cinco pássaros mais quatro pássaros vê quanto? Nine birds. Então eu teria que desenhar nove pássaros dentro do quadrado. Letra C: one cat plus one cat. Two cats. Então eu tinha que desenhar dois gatos dentro do quadrado. E na letra D: six ducks plus two ducks. Eight ducks. Good. Então eu teria que desenhar na letra D: oito patos dentro do quadrado. Bom, é isso, guys. A nossa atividade, nossa atualização de livro. Expliquei os exercícios, os assuntos, bem simples, e espero que vocês tenham entendido, né? Tenham gostado do nosso vídeo hoje, ok? Here my kiss, my hug, and God bless you. Bye!